fazer uma participação especial da nossa prima Evelyn. Olá, turminha, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo de slime com a Lala e com a Lulu, mas vai ser com os olhos vendados. Mas primeiro dá seu like e se inscreve, que o like vai estar aqui embaixo pra não perder toda a alegria. Vamos começar, gente? Vamos lá. Ó, vamos misturar as cores. Sim. Vamos ajudar? Vamos. Primeiro é a vez da Laís. Qual será que ela vai pegar? O que será que ela vai pegar? Vai, pode ir. Aqui, ó. Pode tirar. Vermelho. Agora é a minha vez. Mistura pra mim, gente. Vamos lá, fez a pepinha, vamos misturar Peguei. Pode abrir. Verde. Agora é a vez da Luciana, que é a Lulu. Luciana. Vamos lá. Misturar. Pronto, pegar. Pode tirar. Azul, a minha cor favorita. Legal. Agora, primeiro colocar a cola. Fazer um slime um pouquinho grande. Aí, pode pôr. Tá bom. Agora vamos pôr a nossa cor que tirou. Isso foi só um pouquinho, vai misturando. Vamos misturar agora. Se não pegar a cor, vocês colocam mais. Pegando a cor, Tá pegando. mais um pouquinho. Vamos misturar. Coloca mais um pouco. Nossa, que lindo! Verde, ó. Tá bem vermelho. Pegou Tá bem a cor? azul. Agora a gente vai pôr o ativador, que é a borboricada. Esse daqui tem que pôr bastante. Ativa. Primeiro vamos. Pode pôr mais, se tiver mole.
nosso slime. Gente, Bom, e agora a gente vai fazer o quê? Glitter. Acrescentar o glitter. É o glitter. O meu é da cor prata. O meu é da cor rosa. E o seu? Rosa. Também. Vai, vamos colocar. Vou colocar. Dá. Ó, É pra colocar tudo? não, só um pouco. Assim, ó. Aí a gente mistura. Não é pra colocar tudo. Nem apareceu meu glitter. Põe mais, então. Vamos pôr mais. Ó, primeira lição. Clique, esticar, bolha e a cor. O meu. Ó, primeira Laís, vai. Mostra a cor de você. O meu, eu fiz esse. O meu, eu fiz esse rosa moranguinho. Rosinha, clarinha. Eu achei que ficou muito fofinho. Dá muito pra esticar, olha. Viu? O meu é o verde com glitter prata, ó. Estica bastante também. Ó. E o meu é um azulzinho também que estica bastante. Então é isso, gente. Tá. Ó, então Escreva é lá nos comentários qual você achou mais bonito, tá bom? o Beijo. meu, ou da Pipinha, ou da Laís. Beijo. Tchau. Tchau, turminha.